Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje, os palavrões do Goi, versão brasileira, Delate Rio. E aí, parceiro? E aí, Goi? Bem, qualquer coisa, Ing. Ai... Tô bem? O que você acha, Ludwig? Acho boa, rapazes. Ah, afinal é melhor. Sim. Wayne, o que você acha? Eu acho que o Wayne é meu namorado, não acha? Ele é, sim. Com certeza, Wayne. É, não diria isso, mas sim. Bem, sabe como é. Ai, ai. Olha, hoje o nosso vídeo vai ser sobre palavrões. Só que palavrões meus e do meu amigo gordo aí de cima. Meu nome é Morton. Qualquer coisa. Tem certeza que é uma boa ideia, Roy? Sua mãe não vai brigar, não? Não vai, não. Eu, meu vídeo preferido. Vem aqui, irmão. Vou lá, Wumpus. Ok, Morton. Então, amigo, o que vamos fazer hoje? Ora, ora, ora. Imagine. E vamos ver vídeos de merdas mesmo. Vamos falar muito palavrão. Sim, eu não vejo a hora. Tenho certeza que falar palavrão vai ser uma péssima ideia. Rosalina não vai gostar nada disso. Pois é. E, Alce, você que tá apoiado nisso, sabe que eu encontro você, porque eu sou Regina, não é, Alce? Com certeza, Regina. Eu duvido a mesma coisa. Você não vai... Você tá sendo apoiado com o Roy e o Morton nos palavrões? Eu acho que sim. O amiguinho aqui tá apoiado, sim. Qualquer coisa. Qualquer coisa, vamos colocar logo nessa merda. É, nem se fosse pra puta merda. É, vamos logo. Lembra daquele meme do hamburguete? É, ou aquele... Quero ver. Ai, cadê aquele vídeo da Rede Globo? Quero ver aquele que o cara tava xingando. Esse vai ser engraçado. Eu mando a jornalista tomar no cu. Ainda por cima, porque falar esse palavrão em cu, falar em anos, é uma coisa bem severa, viu, vocês dois? Eu só tô avisando vocês. Isso vai dar maior treta. É, se fosse eu não faria isso, rapazes. É... A mãe de vocês, Rosalina, não vai gostar nada. E com certeza. Qualquer coisa, robozinho. E esse seu amigo aí? Parece um bicho preguiça. Meu nome não é bicho preguiça, eu sou o Wumpus. Qualquer coisa. Vamos lá. Então, bora lá, Roy. Bora lá, Morton.
Tá pronto, Alce? Tô pronto, Roy. Tô pronto. Com certeza. Bora começar logo com isso. Eu quero ver. Eu vou... E como faz? Eu vou repetir igual o cara que vai falar. Pois é. Ao vivo na TV Globo de São Paulo. Foi... Não é nada disso. Pois é, sim. Quero ver. Pois é. As imagens. Eu quero ver essa. Vitória, vai. Quero ver. Sobe o sol, sobe o sol. Quero ver. Que filho do cara. Vai tomar. Mas olha o palavrão, viu? É. Olha o palavrão, boy. Sim. Ah, cara. Vai se fuder, da puta do caralho. Boa, boy. Valeu, Alce. Foi feito pra falar essa boca de marinheiro. Eu tinha aprendido esses palavrões todos do Bob Esponja. E nem se porque se fosse eu comesse um pênis e aí eu ficasse fudido. Meu Deus, mas que baixaria, hein? Vocês estão vendo isso, postor? Tô vendo, cópia Vinícius, é totalmente próprio. Sim. Por que eu vou falar de novo a palavra? Eu quero ver essa história, vai. Quero ver. Eu tô... Você também, a gente vai ver. Eu quero ver essa. Pois é. Eu quero ver essa. Nem se fosse por mim. Sim. Afinal, a gente chegou no horário certo. Sim. Então, o que você diria, Clydebot? Eu não diria, porque senão eu não ficaria ouvindo essa estupidez que eu tô ouvindo agora. Eu sei, Clydebot, eu sei que você odeia palavrões. Eu só falo porque... Eu só falo quando fico nervoso. Isso é normal. Eu quero ver essa. Quero ver. Que do caralho, vai tomar um bomba, boy. Vai tomar um porra. Qual é, Morton? Não xinga, meu. Isso. Meu, vai se fuder, caralho. Ô, Morton. Eu vou ter que contar pra... não vou ter escolha a não ser contar pra sua mãe. Você não sabe nada e não tem nenhum problema com xingar, dizer. Morton! Eu acho que é o Kami que... Uai. Sim. Acho que vocês estão mais ferrados. Vocês já vão aprender o que é falar nessa boca de marinheiro. Onde vocês aprenderam essa boca de terra? De terra suja. É, nem se fosse como pau de galinheiro. Onde vocês aprenderam isso? Sim. Afinal... Retira o que eu disse. E eu não quero ficar bebo por essa. Então, Walsy... Eu não diria. Pois é. Bonito, né? Oi, Kamek. Sim? Ah, você tá bem, né, Morton? Me explica isso. Desculpe. Desculpe aí, chefe. Vocês estão, por acaso, xingando? Não. Ah,
Não, Cami, que não estamos. Diga a verdade pra mim. Eu não tô chegando. Oh, mas que porra! Morton, língua! Qual é? Não fui dada. E não tem nenhum problema com xingar, né? Afinal, não tem nenhum problema. É melhor xingar. Ai, vocês vão ficar ferrados quando sua mãe descobrir, boy. Eu tenho que ir. Ok. Bem, o que você diria? Não, eu não diria nada. Afinal, por que a gente fica assim? É, e nem se fosse falar daquele meme. Afinal, palavrão é muito engraçado mesmo. É muito engraçado mesmo. A não ser esse vídeo. Já pensou? Quero ver essa. Sim. Sobe o som que eu quero ouvir. Eu quero ouvir essa história, vai. Quero ver essa. Eu que filho do caralho, vai tomar no c... Qual é, meu? Morton! Vai! Sabia que vocês iam falar essa boca de marinheiro. Porque onde vocês aprenderam? No Rio Tietê? Seria mais do que o Pinheiros. Porque senão... A gente ia aprender dessa notícia do Jornal Nacional. Vocês acham mesmo? Vocês acham mesmo que ficaria nessa situação? O que vocês estão pensando, rapaz? A gente estaria na mesma situação, não é mesmo, Regina? Sim. Por que eles estão falando assim? Eu não sei, mas eu acho que eles foram influenciados com alguma coisa. É, nem se fosse, porque senão a gente ficaria com essa coisa de 18 anos. Afinal, o que seria? O que vocês fizeram? Por que vocês estão aprendendo isso? O Kami que não conversou com vocês? Não. A gente não liga pra ele. A gente não liga pra aquele bochinha. Qual é mesmo, né, Morton? O quê? Eu ficaria que nem um merda pra isso. Morton, Eli! Hã? Estamos ferrados, Morton. Nossa mãe. Fomos pegos. Sim, pois é. Ai, a gente foi pego mais do que eu pensei. Você chama aquela azul, aquela que é verde. Acho que não é azul. Hã? Qual é, mãe? Vem logo. Sim. O que será que tá acontecendo, não é, irmão? Ah. Talvez ela deve estar em bagunça agora. Pronto. Talvez isso deva melhorar a coisa. Sim. Não sei por que vocês aprenderam isso. Por que vocês ficam falando esse palavrão todo? Pois é. Sim. Ai, a menos que sim. Não. Tira isso de mim. Tira esse palavrão. Não é engraçado, isso é impróprio. Tira de mim. Pelo menos com sua mente, cópia Vinícius, você aprendeu. Sim. Mas talvez Rosalina já deve vir. Pois é, sim. O que você acha, mãe? E você acha do que eu tô pensando? O que você acha que eu tô pensando? Oi, de novo, Rose! Ah. Mãe! Desculpe, Júnior, é outra bagunça. Eu sei, mas acho que os meninos estão aprontando de novo. Ok, eles estão xingando, eu vou lá. Eita, oh boy! O boy atrás de você. Do que você tá falando, irmão? Eu só tô falando, tá atrás de você. Eu só tô... O que, Morton? O que você tá avisando?
Boy, tá atrás de você. Tá atrás de você. O que você tá falando? Oi, mãe. Eita. Não foi uma boa ideia. Eu avisei. Agora é melhor sofrer do que isso. Pois é, sim. Moto e Roy, por que vocês estão dizendo isso? O que vocês assistiram? Nada. Não assistiu nada de impróprio. Sim. Não vimos nada. Eu acho que eles também estão enganando ela. Não acha, impostor? Eu acho também, Robert Vinícius. Diga a verdade, meus amores. Ok. Eu disse, eu vi esse vídeo que o homem mandava a Globo tomar no cu. Oh! A mão! Eu sabia! Esse vídeo da Rede Globo devia ser censurado. Sim. Por que numa reportagem dessa do metrô falaria isso? Sim. É. Tá bom. Porque isso mais é mais nada do que uma merda pra essa porra. Uai, e Mota, se vocês continuarem falando isso, vocês vão ter que dormir, ok? Ok. A gente não fala mais isso. Ai, meu Deus. Tudo bem, a gente não fala mais. Sim, não vamos falar. Pois é. É, mas que vamos aprender mesmo. Porque senão a gente não ficaria assim. A gente não ficaria ouvindo essas palavras feias. Ótimo. Eu espero que não repita. Eu disse pra vocês estariam ferrados. Hã? Dane-se, meu pai. Dane-se. Eu posso falar o que eu quiser. Vai. Hã? Ai, desculpe. Te avisei. Agora sim. Agora, se permitir, eu vou dar mais uma para essa porra. Clape Vinícius! Desculpe. É, como eu dizia, já eu tenho que ir ao banheiro. Eu já vou. Pronto, já fui. Espero que vocês aprendam isso. Eu entendo. Ok, mãe, não vamos mais ver esses vídeos impróprios. Sim. Ai, não é fácil. Nem se fosse. Ai, o que você pensa, Morton? Sim. Acho que é melhor colocar o vídeo de novo. É porque é uma bate engraçada. A versão que era melhor censurada do Fala de Tudo, Roy. Sim. Aqui, ó. Ai. Prontinho. Ah. E Junho? Hã? Desculpe, mãe. Deixa eu arrumar essa porra. É. Bem melhor. Eu tenho que fazer mais um strike. Prontinho. Bem no ponto. Acho bom. Ok. É. Vamos entrar nessa. A não ser esse vídeo. Não sei esse vídeo, mãe. A melhor parte que era pra ouvir esse palavrão era a censurada, que colocou apenas o efeito do Roblox.
O gesto do passageiro nervoso. Você já pensou? Eu falei, Jornal Nacional, de tudo. Que vocês nem imaginam. E há uma incrível produção por trás das câmeras que vocês nem imaginam. Sobe o som que eu quero ouvir. Quero ver. Falei. Sobe o som que eu quero ouvir. O quê? O quê? Qual é, vai? Desculpe, mãe, que esse vídeo é engraçado. Você não se atreva. Vou sim. Você já pensou? É. Sobe o som que eu quero ver essa história, vai. Vai tomar no cu. Você consegue falar igual esse cara, boy? Sim, irmão. Ouça essa. Vá tomar no cu. Vai! É, eu ficaria fudido com o caralho. Morton! Ah, ok, mãe, a gente para. Acho bom. Assim que vocês se aprendem. Sim. Melhor assim. Bem melhor. Entendemos tudo. Sim. Acho que aprendemos, irmão. Sim. Ah, sei que vocês aprendem. Não falar mais isso. Ok. Eu vou ver o Júnior, ok? Arrumou? Sim, mãe. Só que tem uma dificuldade. Dá pra você perceber. Hã? É, querida. Teve uma pequena... Um erro aqui. Que seu filho fez. Ah, ok. Hã? Bem melhor. Você não acha que tá passando, Rosalina? Acho que não. Ah, vá lá pra fora enquanto eu resolvo. Ok. Desculpe, viu? Mas você não tava lá dentro? Sim. É que teve uma bagunça lá no nosso quarto. Também, amigos, os perfumes que, e as caixas que pediram. A gente não vai conseguir nunca arrumar essa bagunça do capeta. Sim, é uma grande irresponsabilidade. É uma grande irresponsabilidade isso. Sim. Eu acho que agora, mãe, você pode vir. Tá arrumada agora. Finalmente. Eu vou lá, meus amores. Ok, mãe. Sim. É, Júnior, você vai lá com eles? Sim. É. O que você tá aprontando aí, Morton e Roy? Nada demais. Sim. E com você, Roy? Talvez eu devesse chamar a Wendy. Talvez. Ok, eu vou lá chamá-la. Wendy? Ou Wendy e Leme. Sim. É, Wendy é com você e comigo. Hã? O que foi, Ludwig? É o Roy e o Júnior. Eu vou lá. Acho que estão plantando alguma. Então, Júnior, o que que houve? Explica aí o motivo, Roy. É, Wendy, tem algumas probleminhas aqui com o meu amigo aqui. Pois é. Então, você e o Morton, o que aprontaram? Explica aí. Explica aí o motivo logo. E Ludwig, retorna no seu lugar. Sim, irmão. O que vocês aprontaram, não é? Sim, ele teve os probleminhas, sim. E quais problemas foram? Pois é. Quais foram os problemas? Bem, Wendy,
A gente teve os problemas, sim. Problemas com xinga. Com xingamentos. Xingamentos. Xingamentos? Você sabe que isso não pode, certo? Sim, já sabemos. Olha, pra não ser que dizer, Morten, vai, vocês vão estar em um único motivo que eu não sei, a não ser um de todos, pra vocês ficarem arrependidos do que aconteceu. Então, é melhor tomarem cuidado com o que vocês estão fazendo. Sim, a gente toma, sim. Porque assim, se fala, se você vai, ou você, Morten, falarem mais um palavrão a mais, vocês vão ter que ficar... Vocês vão ter que ficar nos seus lugares. É, nossa mãe já avisou, sim. Ótimo. É, você ouviu a história, Júnior? Sim, ouvi. Então, Andy. Sim, eu ouvi, rapazes. Pois é. Sim. É, com certeza. Ai... Talvez sim. Não é fácil. Pois é. Ai, qualquer coisa. Eu acho... É, como eu tinha dito, então esse foi o... Você tá bem, vai? É. Sim. Eu tô bem. Mas o que afinal? Por que você tá bobojando? Eu não sei. Eu acho que eu sei o que significa. Vai soltar um palavrão, sim. Pois é. Sim. Pois é. A não ser uma outra. Soltar palavrão, eu sei o que fazer. Hã? O que você vai fazer, Alce? Vou fazer o wife soltar um palavrão. Não. Você não se atreva. Pois é. Você não se atreva, seu metido. Vou sim. Pronto. Caralho. Oi! Qual é, mãe? Mãe, qual é, amor? Desculpe, Wendy. Desculpe, Júnior. Desculpe, Leme. Tudo bem. Isso acontece. Com certeza. É. Eu sabia que isso ia acontecer. Ai. É, tira o que eu disse. É que vocês entenderam sobre palavrões. Bem... Ai, acho que é bem, acho que é isso. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Bem, já sabem, rapazes. Seu lugar é seu. Dá uma licença, irmão. Opa, é toda sua. Ótimo. Pois é. Sim. Oh, Wendy, onde você vai? Onde você vai, Wendy? Eu tenho que ir, Júnior. Qualquer forma. É, eu acho que agora sua namorada tem que ir, vai. Eu sei disso, Morten. Ela é uma gostosa. Você quer calar sua boca, seu filho da puta? Vai! Eu vou... Júnior, se o Morten falar isso, eu vou foder a Rosalina e você vai tomar no... Do cu. Mãe, vai. Desculpe.
Ai. Desculpa, seu Viu, se você fazer alguma coisa, falar alguma coisa com a Wendy, você já sabe, a Wendy é só minha. Eu vou foder a Rosalina, vou foder você e você vai tomar o teu caralho. O que você pensa que tá fazendo, senhor? Sim. O que você pensa que tá fazendo? Isso. Desculpe, rapazes. A gente tá de olho em você, viu? A gente não quer isso. Pois é, sim. Acho bom. Ai, qualquer coisa. Porque a Wendy é só minha. E você, Júnior, pode falar com ela, porque você merece. Mas você, Morton, e os outros têm que ter minha permissão. Ok, irmão, eu entendi. Ótimo. É, a gente entendi tudo. Pois é. Sim. Oh. É, Wendy, acho que chegou no momentinho. Pois é. Acho que você tá querendo namorar, Wendy, não é? Wendy, você é namorado do Roy? Sou. Antes eu era do Ludwig, só que agora ele desistiu. Ele não é meu tipo mais. Qual é? XGG. Qual é? Qual é, Wendy? Desculpe, Ludwig. Os tipos definem. É isso, agora eu sou do Roy. Aí sim. Qualquer coisa. Acho que você tá vendo o Alce. Sim, eu tô vendo a coisa. Vamos ver como isso vai sair. Sim. Isso vai ser. Pois é. Oh, então. Então vai. Sim, Wendy. Você pode fazer qualquer coisa por mim. Acho que chegamos ao momento. Tô feliz agora. Sim, é melhor do que nada. Sim. Então. Você acha mesmo? É. Eu não sei fazer isso. Ah, eu acho que não. Espera. Acho que postou. Eu tô enganado. O que, Copa Vinícius? O que? Não dá pra usar de noite, mas de dia. Bem, usar também aquela do I. Bem, eu acho que não vai ser fácil. Ok. Mentira que eu disse. Vá logo, Loi. Eu acho que a Wendy vai querer fazer sexo com o Loi, eu acho. Mas eu não quero ver isso. Ai, céus. Não é, Morton. A Wendy tem que ser minha agora. Sim. Me lembro daquele crush de animes. Daquela dancinha que a gente fez nós juntos. Pois é. Eu acho que vai ser o momento, Júnior. Quero ver essa. Sim. Então vai. Sim, Wendy. Qualquer coisa, meu anjo. Qualquer coisa. Eu acho que vai ser o momento agora. KKKK. Vai ser um momento romântico. Sim. Vai ser. Eu acho que você não vai. Também importante você querer pegar no meu pé, não acha? Sim, eu faço tudo por você. Eu faço tudo por você, Wendy. Qualquer coisa. Então, pegue em mim. Ok, eu vou lá. Roy e Wendy, nem pensar. Hã? Hã? A gente não vai querer isso. Isso daí é assédio. A gente não permite esse tipo de coisa. Exceto isso. Ou senão vocês estão fora daqui. A gente não permite assédio sexual. E pegar no pé de alguém é assédio.
A gente vai ter que expulsar se fazerem isso. Sim. Isso mesmo. É isso mesmo. Tá bom. Desculpe. A gente pega e nós dois escondidos, certo, uai? Sim, Wendy. Bem, tchau, uai. Até amanhã. Amanhã eu te namoro. Tchau, Wendy. Parece que a Wendy tá mesmo namorada do uai. Pois é. Sim. Ai, o uai é o amor, não é, Egg? Sim, baixinha. Eu não sou baixinha, Ig. Ok. Pode liberar aqui? Sabe que eu sou menina. E meninas vão primeiro. Qualquer coisa, garoto. Qualquer coisa. Gostosa. Ig? Desculpe. Acho bom. Então, Leme? Sim, Wendy. Ai, a gente aguarda, boy. Ai, até. A gente não vai exportar. E o que você tava pensando mesmo? Pois é. Sim. É, eu tava pensando uma coisa. Ai, sabe que uma coisa que eu queria falar. Eu nem sei. A Rosalina, ela devia estar fudendo comigo. Tá transando comigo. Você não fala assim da minha mãe. E, boy, você não se atreva a falar assim da minha mãe. Ai, Júnior. Tu. Você sabe como é. Eu vou... Se Rosalina querer procurar alguém pra transar, vai ver que ela vai me aceitar. Porque eu tenho o tipo de talento pra isso. Você nem pensa em fazer isso, boy. Eu te mato se você fazer qualquer coisa a isso. Ah, é mesmo? Porque o próximo será você. Eu vou foder que nem puto do caralho. O quê? Boy! De novo, cara? Então, moto, o que você diria? Não, eu tô... Não. Bem, até o próximo vídeo. E, boy, não exagere muito. Eu vou lá fora daqui. Não quero ver essas baixarias, não. Eu não vou fazer nada. Eu não vou deixar o boy assediar minha mãe. Vou denunciar pra polícia de uma vez só. Ai. É. Rosalina. Acho que eles vão falar palavrão de novo. Vai lá com eles. Não se preocupe, meu anjinho. Eu vou lá. Vá lá. Vai. Você tem que aprender como mãe. Ô, amigo. Bem, e uma coisa que eu queria dizer, Morton, antes de encerrar esse vídeo, porque foi muito engraçado o que eu vi hoje, e nem se fosse falando palavrão. Sim. Eu tenho que assistir isso. Ai, é, Alce, você não me diria a mesma. Sim, mãe, você diria o mesmo. Pois é. Agora, chegou o nosso momento. Vamos lá, moto, um exemplo. Qualquer coisa. Sim. Vem aqui, filho da puta do caralho. Vai tomar no cu. Oh, seu pedaço de Shinobi, um kkk. Essa boa, Morton. Faz a sua agora. Ai, eu venho aqui, pedaço de bosta do caralho. Vai tomar o cu. Morton, vai! Hã? Eita porra. Estão ferrados. Morton, vai. Por que estão falando assim? Desculpe, mãe. A gente tem uma explicação pra isso. É nada demais. Eu tô com medo. Regina, tô com medo. Calma, moto, calma. Ok. Desculpe, mãe. É que eu tenho uma obsessão por palavrões. É isso que causa em mim. Pois é, em mim também. Sim,
Nós dois causamos obsessão. Oh, meu amor, eu entendo. Mas entende que é impróprio, ok? Sim, mãe, eu entendo. Ótimo. Ok? Vai, vamos pra cama. Bora. São 22:08. É, vamos lá. Tem uma outra gravação daqui a pouco. Sim. Pois é, sim. Pois é. É, Morton, você vai lá em cima. Boa noite, Elsie. Boa noite. Boa noite. Boa noite, pequenininho. Morton. Qualquer coisa. Eu prefiro ficar meio assim. Não acha confortável, hein, Paul? Sim. Não é fácil ficar nessa. Sim. Ele aprendeu a lição. Pois é. Nem. Tô me virando. Boa noite, Roy. Boa noite. Boa noite, rapazes. Ai. Boa noite, mãe. E aprendi que não vou falar mais palavrões. Boa noite, meu amor. Boa noite. O Roy, quer dizer, o Ludwig, dá uma licença aí que eu tenho que vir pra cá. Opa, desculpe aí. Ig, dá uma licença? Ai. Ótimo, tem um espacinho aqui. Obrigado. Porque eu sou mais musculoso, Ig. Eu sei disso. Oh. Bem, eu acho que o Roy aprendeu. Mamãe tem que ensinar que não pode. Vocês ouviram, rapazes? Sim, Rosalina, nós vimos tudo. Não pode falar palavrão. É meio impróprio. E meio feio. E ofensivo. Sim, vocês estão certos. Bem, Junior, ele já tá vindo aqui pra falar comigo. Hã? Mãe? Eu? Hã? Qualquer coisa. Hã? Pronto. Pronto. Hã? Fala, sem frente, Júnior. Sim. Ai, por que me chamou, mãe? Bem, eu vim aqui pra falar uma coisa, Júnior. E o que seria? O que seria? É, Júnior, como faz pro Roy parar com a obsessão de palavrões? Um jeito é levar ele pro psiquiatra amanhã, isso que resolve. E sem ver esse vídeo aqui. Esse daí que causou ele falar um palavrão severo. E uma coisa que... Sabe? E uma coisa que eu não quero dizer, Rose. Mas você tem que controlar isso pra Wendy. O quê? O que tem a Wendy? Não quero dizer muito, Rose. Mas a Wendy é namorada dele. O quê? Junior, por que você não me contou antes? A Wendy é namorada dele? Sim. Ele namora com ela. E eu vi uma coisa. Ai, a Wendy tava querendo... Querendo que o Roy assediasse ela. Isso, verdade. Eu vi. Ela pediu pro Roy pegar no pé dela e fez o assédio. Era uma tentativa aquilo. Sim. Era uma outra tentativa. Uma tentativa de assédio sexual. Ah, entendo, Júnior. É difícil controlar esses dois. Difícil. Pois é. Eu vou conversar com a Wendy e o Roy sobre esse namoro deles. Porque eu sei que eles fazem igual a mim e o Alien Man, não é? Sim. Eles querem fazer igual a você
a mesma coisa que você faz com o anime. Por que você não faz sexo com ele? Eu só faço nas constelações com o anime e com os lumas. Certo, Rose. Bem, vamos encerrar por aqui. E se você viu esse vídeo, aprendi que palavrão não é feito pra falar assim. E a gente fica por aqui. E eu vou até o próximo vídeo. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Oh, ok. Até o próximo vídeo. Então, não é verdade, Cobb Vinícius? Eu só faço sexo com anime, porque ele já é adulto. Sim, e essas coisas são coisas de adultos, sim. Entendo. Se você viu esse vídeo, se inscreva. Até o próximo vídeo.